Solicito, segundo secretário, que faça a leitura do projeto 082 de 2015, que possui parecer. Pelo presente, encaminhamos a essa Câmara Municipal para apreciação dos novos edis o incluso projeto de lei complementar que dispõe sobre a concessão da isenção de 50% do valor do ISSQN incidente sobre a tarifa de pedágio. O relator recebe para análise o projeto de lei 082/2015, proposto pelo Poder Executivo Municipal, que concede a isenção de 50% do valor do ISSQN, incidente sobre tarifa de pedágio. O relator, analisando a matéria em pauta, entendeu tratar-se de iniciativa que visa a concessão de isenção do pagamento de tributo municipal. Nesse sentido, entendemos, senhor, o Poder Executivo legalmente capaz de iniciar tal projeto e assim quanto a renúncia da Receita possuir contrapartida para satisfazer a despedido decorrente. Dessa forma, por estar de acordo com o preceito regimentais, opino e voto favoravelmente a aprovação da propositura. Comissões, recebe para análise o projeto de lei proposto pelo Poder Executivo Municipal que concede isenção de 50% do valor do ISSQN, incidente sobre a tarifa de pedágio. Esta comissão chegou à seguinte conclusão. O relator opina favoravelmente a aprovação da propositura. Os demais membros, analisando a propositura, a proposta em pauta, resolve acatar o relator e opina favoravelmente a aprovação do projeto. Sala das comissões. Coloquei em votação o parecer dos vereadores que votam favorável ao parecer. Para o secretário que não se manifesta. Declaro o parecer rejeitado por unanimidade presente. Solicito que o secretário coloque em discussão o projeto. Na frente do vereador gostaria de falar sobre a discussão sobre o projeto, coloca em votação. Os vereadores concordam com o projeto da CEM e estão contrários, né, à isenção de anão. O pessoal vai saber, o pessoal quer cortar a isenção de anão. Tá? Solicito que o secretário faça chamada de alguns beijos. Carlos da Silva Ferreira. Não, presidente. Eduardo Onires Marques. Não. Eliane Paulo Sepulcro. Não. Edenilson Barreto da Silva. Não. João Batista Isaías. Joelson Alves de Souza. Não. José Carlos Prata Moreira. Leandro Hassendan Rodrigues. Não. Leonardo Franco Pereira. Diarone Leite Souza. Não. Paulo Roberto Portugal. Não. Pedro Rogério Dutra do Vale. Não. Rafael Santos Souza. Não. Silmar Braga de Souza. Não. Valdemiro Ferreira de Amorim. Vando Lopes Gonçalves. Não. Vera Benita Saraiva da Fonseca. Só, senhor presidente. Declaro o projeto 082 rejeitado. Rejeitado por unanimidade aqui presente.